Olá, gente. Meu nome é Zezo Pinto, mas podem me chamar de Padre Zezo. Eu vou explicar pra vocês o porquê que agora eu posso ser nomeado como padre. Há uns 2 dias atrás, eu tinha ido numa igreja pra desvendar o mistério que aconteceu com o sumiço de um padre, que vocês viram lá. Se vocês não viram, vai lá ver, porque é o último vídeo. O sumiço de um padre. E vendo isso, eu descobri que o padre morreu. E eu descobri também que foi uma mulher lá, uma mulher de pedra lá, que matou ele. Aí a gente foi, fez um acordo lá, pereré pão doce. Só que no final, veio um lazarento de vermelho, todo maluco, e me jogou uma cadeira na cabeça. Só que, felizmente, depois de ter tacado a cadeira na minha cabeça, eu levantei e eu reconheci que o maluco que me tacou a cadeira era meu amigo de infância. Estudou comigo lá no jardim de infância. Aí o maluco foi e falou: caralho, César, nem sabia que era tu, porra. Se eu soubesse que era tu, nem vinha aqui ver o que tinha acontecido. Eu falei: porra, lazarento, me deixa embora aqui, rapaz. Esse lugar aqui todo escuro, tá maluco? Aí ele foi e me deixou indo embora. Só que depois, quando eu fui embora, eu vi que a cidade tava sem pastor. O padre tinha morrido, né? Eu me elegi pra poder ser padre. Aí agora eu tô tendo que ficar aqui nesse lugar com esse bagulho apintando o dia inteiro e cuidando desse vagabundo aqui, ó, que tá todo defeituoso. Todo maluco, ó. Tá todo preso, eu tive que prender ele. Porque ele fica andando pro lado e pro outro, gritando: ah, eu sou maluco, sou maluco. Aí eu tive que prender ele. Inclusive, eu vou ter que ir lá daqui a pouco pra ver se ele comeu, porque eu botei comidinha pra ele e eu acho que ele não comeu. O nome dele é Joca. Aqui tem um livro que eu tô lendo, Ocultismo and Demolition. Porque eu tô trabalhando agora como pastor, como que eu falei. Eu tenho que aprender essas coisas, porque se eu não aprender, o bagulho fica doido. Porque eu tenho certeza que aquele maluco ali tá com um bagulho no corpo. Então eu que tenho que ficar cuidando, eu tô aprendendo aqui agora, como que eu posso fazer pra ele tirar esse negócio do corpo, depois que eu aprender eu tiro. Understand, Black Magic, isso aqui é poder mágico. Lá daqueles livros de feitiçaria, vocês estão ligados? Eu tô aprendendo também. Se vocês forem ver, não tem ninguém aqui pra me ajudar, por quê? Eu já falei, aqui é tudo vagabundo. Ninguém ajuda ninguém não. Só eu que tenho que fazer tudo sozinho, porque se eu for pedir ajuda, os caras não vêm me ajudar. Eu tô aqui, as... Caguei pra esse relógio, às 3 da manhã, tendo que cuidar desse vagabundo, porque ninguém me ajuda. Olha as tatuagens dele, tá vendo? Ele só tem tatuagem de maluco, só tem tatuagem de maluco. Aqui é meu frigobarzinho, que pelo menos eu tenho uma coisinha pra comer, ó. Sanduichinho que tá um pouquinho podre, que vagabundo não me dão comida. E quando me dão comida, me dão um sanduíche podre. Aqui, ó, tudo prode, ó. Quando tu pensa que é suquinho, que é tipo pudinzinho pra comer em um pote, não, isso aqui é sangue. Isso aqui é sangue, tá achando que eu vou... Eles botam as comidas junto com coisa podre. Meu Deus do céu, né? Nem pra me dar comida eles me dão. Fala! Ah, sim, sim, eu quero pedir uma pizza, uma Coca-Colinha, traz um hambúrguer também, e depois vem alguém aqui que eu tô afim de mijar. Eu não aguento esses caras falando, não me dá comida. Ai, qual é, cara? Qual é que aconteceu? Eu não gosto disso. Ai, tava tão de boa, tava tão legal nesse quartinho aqui. Certeza que descobriram o gato e agora eu tô fudido, porque eu vou ter que ir lá, eu mesmo, porque não tem ninguém pra me ajudar nessa porra, eu mesmo vou ter que ir lá ligar essa porra. O que tu tá fazendo aí, maluco? Tu se soltou com... Ai, buce! Ai, eu quero ir pra casa, eu vou desistir disso. Ai, não tem como... Por que essa porra tá tocando? Se acabou a luz. Ai, bucetola, ai, meu Deus do céu! Isso vai dar merda, isso vai dar muita merda. Por favor, gente, antes de eu abrir essa porta, eu quero um último pedido. Um pedido muito importante para vocês. Deixa o like aí, na moral, rapidinho. Ok. Vamos abrir essa porta aqui. Gente, eu tô com muito medo de abrir essa porta. Eu tenho certeza absoluta que vai dar merda. Ah, ué, tu não tava solto? Amigão, se eu abrir essa porta e você tiver solto, eu vou ficar puto. Eu vou abrir essa porta, a gente vai conversar na moralzinha, porque eu sei que quando eu tava de lá, eu vi que tu tava solto. Bora no bar, eu e tu, bater um lero, beleza? A gente vai no bar, toma uma brejinha e a gente conversa, beleza? Confio em você, hein? Te dei minha palavra e você também te deu a sua palavra. Ai, ai, ai. Ó, você deu a palavra, hein? Vou entrar, hein? Vou entrar, licença, licença. Ó, o negócio é o seguinte. O que que tu fez? O que que tu fez com a luz? Cara, você não tá normal, você não tá normal. Isso eu já percebi. Amigão, amigão, que sombra é essa, cara? Tu tá dando sombra do Belzebu. Amigão, tu tá ficando maluco. Ai, meu Deus do céu. Cadê a porra da porta? Amigão, o que que tu fez com a porta? Ah, cara, pelo amor de Deus, não sei nem teu nome mais, esqueci já teu nome. Teu nome era Douglas, né? Ô Douglas, por favor, abre a porta, Douglas. Douglas. Tua sombra não tá na moral, por favor, Douglas. Eu vou te levar pra tomar uma cervejinha comigo. Ai, ai, ai!
Calma, Douglas, eu sei. Eu sei que você tá bolado porque você tá preso. Não foi eu que te prendi, foi os outros, foi o governo. O governo falou, vamos prender esse cara, porque esse cara... Eu não entendo nada que tu tá falando, tu tá falando línguas estranhas. Eu ainda não sei entender línguas estranhas, mas vamos fazer assim. Eu vou te soltar. Calma, deixa eu falar. Eu falo depois que tu fala, beleza? Eu vou te soltar. A gente vai lá num pagodinho. Beber uma cervejinha. Ou te desenrolo mais novinha, beleza? Bora. Eu acho que a gente não tem outra escolha a não ser tirar o demônio do teu corpo. Porque eu já vi muitos filmes e eu já li muitos livros. Então eu vou ser obrigado a fazer isso. Amigão, cadê você? Meu Deus do céu. Tu virou um sapo? Um sapinho bonito. Vem cá, sapinho. Sapinho. Ai, buceta. Não, tem claustrofobia. Por favor. Vamos ficar na moral. Eu não consigo ficar preso assim nunca. Ah, tá aberto. Ai, gente, como que eu vim parar aqui? Eu ainda falei, eu vou fazer isso pelo bem da cidade. Mas não, ninguém me ajuda. Eu, sempre eu. Ninguém me ajuda, sempre eu. Ninguém vem aqui. Ah, Zezão, você precisa de ajuda pra combater o mal. Mas não, ninguém me ajuda. Ninguém nem me recompensa. Nunca ganhei um centavo trabalhando pra esses malucos. Vocês lembram? Eu fui trabalhar lá no bagulho lá da encanamento. Os caras não me davam nada, me deram uma cerveja. E aqui? Aqui vão me dar o quê? Nem chega e fala, ah, Zezão, bom trabalho. Você trabalhou bem, você fez o bem. Mas não. Olha aí. Na moral. Douglas. Vamos sem neurose. Ai, Douglas, na moral, cara, como que tu passou por aí? Isso daí é muito curto. Pelo amor de Deus, cara. Ai! Que porra é essa? Vai fazer um churrasco? Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, eu que me arrosca. Não. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, rosca. Não. Em nome do Pai, rosca. Ó, é isso, rosca. Ah, ainda bem que o bagulho falta. É porque telecinese, eu aprendi isso daí lá naquele livro do gato. Vou guardar isso aqui agora. Ai, meu Deus, não vou guardar isso não, vou comer com isso aqui na mão. Ó, pelo amor de Deus, vamos na moral, vim aqui só pra bater um lero com você. Eu quero saber como que eu saio dessa porra. Beleza? Ah, não tem saída. Ai, você, isso dá muita agonia. Ai, pelo amor de Deus. Vamos, coragem, Zezo. Zezo, você trabalhou pra isso, você estudou, você leu o livro, você tá com o livrinho, você sabe tudo o que pode acontecer. Você sabe o que fazer porque você estudou pra esse momento. Pelo amor de Deus. Ai! Ai, pelo amor de Deus. Sai. Vai, toma leite de cabrita. Isso, ok. Pega de volta. Eu sinto que esse crucifixo aqui não tá me ajudando em nada. Ok, aqui tem uma cama. Tá bom. Buceta. Ai, tá meio difícil de andar aqui, né? Ai, caralho! Ai, cheio de braço! Ó, oh, pelo amor de Deus! Sai! Para! Ai! Abre essa porra! Porra, foi essa? Ai, buceta. Eu tenho uma lanterna, ok? Nada de mal vai acontecer comigo. Ah, boa. Vai embora. Pego de novo o crucifixo, porque o crucifixo é o que me protege. Pelo amor de Deus. Aí, Daniel, pelo amor de Deus. Teu nome é Daniel, né? Qual era o teu nome mesmo? Eu esqueci. Beleza, Jorge. Jorge, por favor. Nunca te pedi nada, nunca fiz mal. Você te chamou até pra um churrasco. A gente ia pra um churrasco, ia ouvir um pagodinho, tomar uma breja, conhecer umas novinhas, eu e você. Beleza? Aí, na moral. Que porra é essa? Mas não, eu estudei pra esse momento. Eu sei tudo que pode acontecer. Então, eu estou aqui pra tirar esse mal de você. Eu virei poeta, vocês viram. Eu virei poeta, então você rimar. Pelo amor de Deus, sai. Toma. Não gosta da cruz não, né, filha da puta? Sai desse corpo, rapaz. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo, eu queimo a rosca! Sai, vai, vamos saindo, menino. Vamos saindo, esse corpo não é teu não, porra. Vai conhecer um corpo em outro lugar. Você escolhe outro corpo, vai, vira um corpo numa barata, sei lá, vai pra qualquer lugar, mas esse corpo aí não é teu não, esse corpo é de Jorginho, deixa esse maluco sair. É, isso aí. Ai, buceta. Menor! Sai!
Toma, toma a luz, toma a luz. Venha pro caminho da luz. Porra é essa? Porra é essa? Não, não, pelo amor de Deus, não te fiz nada, não te fiz nada. Ah, tá morrendo. Otário, se fudeu, otário. Eu sou brabo, eu sou brabo. Eu mato. Se o menor vem pra cima de mim, eu mato. Aqui é só papo. Ali ficou só osso. Aí, Jorginho, tá bem, Jorginho? Jorginho, fica assim não, Jorginho. Eu já te falei, eu vou te levar pro churrasco. Ai, meu Deus do céu. Mas e um maluco feliz? Não, pera, era mulher?